acho que todos nós ali sentimos-nos gaiados, porque fizemos coisas que fazíamos quando éramos miúdos. E essa entreajuda que houve, essa cooperação nos jogos para haver um triunfo de equipa, isso é um motivador para, globalmente, as pessoas sentirem que só cooperando é que conseguem ganhar. As pequenas debilidades de alguns, os outros conseguem tornar menos perceptíveis. Isso também no trabalho é muito importante. É, uns têm umas capacidades, outros têm outras, mas não marginalizarmos os que têm menos capacidades, mas motivarmos e mostrar o lado bom que as pessoas têm. A primeira sensação que as pessoas tiveram quando visitaram-nos na feira era, eu perguntava se gostavam ou não gostavam, e as pessoas não sabiam. E quando as pessoas dizem que não sabem, é a melhor sensação que eu sinto, é que é algo novo. Se as pessoas dizem que gostam ou não gostam, é uma coisa que já viram. E então já interiorizaram e já conseguem dizer se gostam ou não gostam. Se a pessoa diz que não sabe, é uma coisa nova. Uma coisa que está a provocar as sensações, as emoções. E eu gosto de ser provocadora.